Vamos descobrir mais. O protagonismo desta vista vai para o Paço da Ribeira, local simbólico da restauração da independência em 1640 e residência oficial desta nova dinastia. Este edifício ficou bastante arruinado pelo terremoto, tsunami e os incêndios de 1755. Posteriormente, o que dele restou acabaria por ser demolido pelos canhões da reconstrução pombalina. Centremos-nos agora na multidão que, em planos justapostos, ocupa a praça mais importante da cidade. Se tivéssemos mais tempo, haveríamos de descobrir a pluralidade social de Lisboa em meados do século XVII. Mas vamos então olhar para a nossa direita, para um coche requintado em cortejo, rodeado de uma guarda de honra. Dentro dele está o embaixador português em Londres, Francisco de Melo e Torres, responsável pelo contrato de casamento entre o rei de Inglaterra, Carlos II, e a princesa portuguesa, Catarina de Bragança, o que justifica o ambiente festivo que, de certo modo, se vive nesta altura no terreiro do Paço. Como existem muitas dúvidas sobre a identidade de toda esta gente, vamos centrar a nossa atenção nos quatro membros da família real, supostamente aqui representados. Repito, supostamente. Passando quase despercebida, vamos encontrar a própria princesa Catarina, na companhia da sua mãe, a rainha viúva, Dona Luísa de Gusmão e ainda regente do reino. E num plano mais perto de nós, os dois irmãos da princesa, o rei Dom Afonso VI e, à sua esquerda, o futuro rei Dom Pedro II. Vamos voltar ao rei Dom Afonso VI, que vimos acompanhado por um negro. Não é esta, no entanto, a primeira vez que tal acontece. E Dirkstup sabe-o bem. Porque no Paço da Ribeira existe um quadro em que o pequeno príncipe, com apenas 10 anos, é retratado com o seu pajem de origem africana. A amizade manteve-se até à idade adulta, contra tudo e contra todos aqueles que criticavam as suas companhias consideradas pouco convenientes. Dada a perspectiva destas quatro personagens, é provável que a colocação das mesmas na tela se tenha verificado posteriormente. Até porque sabemos que o pintor e o seu quadro fizeram parte da comitiva que levou a princesa Catarina para a Inglaterra.